dodóidinho? Tá, mãe, tá dodói, mamãe, tá. Tá dodóidinho, mãe. Sem efeito aqui pra vocês verem a realidade da mãe. Que esse cabelo aqui sujo. Sujo. Você não tem noção, não. Chega, olha o jeito que tá. Olheiras, não precisa nem falar nada, né? Até que fim, gente, eu consegui fazer o Telzinho dormir. Mas ele tá muito, muito ruim mesmo. Muito ruinzinho mesmo. Eu quis mamar ontem. Ontem não, né? A madrugada ele acordou. 3 e pouca da madrugada, que é a hora que ele sempre acorda pra mamar. 3 horas ele acorda em ponto pra mamar toda madrugada. Mas quem disse que ele quis mamar? Não mamou. E queria ficar brincando, vocês acreditam nisso? Não queria mamar, não. Queria ficar sentado e brincando. E aí, haja eu, né? Pra ficar lá com ele, fazendo as vontades dele, já que ele não queria mamar. E é os de cima, gente, eu acho. Se não for de cima, é aqui do lado. Porque tá tudo inchado. Não dá nem pra saber qual é. 2 ele já tem aqui embaixo, né? Soltei ele aí. Peraí, põe esse aqui embaixo. Alô? Vai, Nen. Vai, tá aí, ele. É pra tu soltar pra ver se. Vai, Nen. Solta isso. Meu reca pra cá, na mão. Tira a mão. Tá de graça. Se fosse a gente, é pra doido.
Calma aí. Mais pra cá, vem. Mais pra cá, Thalita. Não pode tirar, não. Vou esperar o menino que ela sabe que tá bem aqui. Estão bem escondidos, bem, mas bem escondido mesmo. Bem. E aqui só no lugar lá tudo uma vez. Vai não, mas a gente vai te rodar, porque. Eu não vou te rodar ainda. É, porque a gente vai se esconder também. Né? A gente vai continuar. Já. Um, dois, três e. É. Já! Moleque da cabeça. Aqui é a bicicleta que é do Priquito. Não, obrigado. De nada.